Aleluia, glória a Deus. Já saudei a amada igreja, né? Uma pode se assentar. Né? Estaria aqui, depois de ele estivesse publicamente com o pastor, Armando. Homens amados, eu estava ali em Josi. E o pastor Eduardo, presidente da obra, ele veio ao meu encontro. E ele me deu a incumbência, né? De estar fazendo algo, né? Hoje aqui nessa noite. Ele gostaria de estar aqui, mas não foi possível. Né? Mas ele me pediu de forma carinhosa, né? E essa noite eu viesse estar entregando a credencial de evangelista, né, do pastor Oséias e do evangelista Armando, né? E isso aqui é o reconhecimento da igreja, né? Que vocês estão capacitados para estar levando o evangelho do Senhor aqui na terra. Em nome de Jesus. Glória a Deus. E agora nesse momento, né, meus amados, vamos ficar de pé. E vamos estar intercedendo, orando, né, pelos amados aqui, né, para que Deus venha dar sabedoria, né, para que eles venham estar conduzindo o rebanho de Deus aqui nessa terra, né, em nome do Senhor Jesus, amém? Amém. Estenda suas mãos agora, meus amados, nesse momento, vamos estar orando por eles. Oh Deus amado, Pai querido, é em nome de Jesus, meu Rei, que nós estamos aqui na Tua presença, Senhor Deus, nesse momento, Pai, único, Pai, na vida dos Teus filhos, meu Pai, onde eles estão, Pai, sendo reconhecidos, meu Deus, pelos homens, meu Pai, mas principalmente por Ti, Senhor Deus, que eles estão, Pai, aptos, ó Deus, para estar, meu Deus, conduzindo, meu Pai, oh, meu Deus, o Teu rebanho nessa terra, meu Pai. Aqui está o evangelista Armando, meu Deus, um homem de Deus, meu Pai, ungido por Ti, meu Pai. Eu Te peço, meu Deus, que Tu venhas dar sabedoria a ele, meu Pai, um entendimento, Pai, na Tua palavra, Senhor Deus, que ele venha ser, Pai, uma voz, meu Pai, nessa terra, meu Pai, anunciando, Pai, a Tua palavra, Senhor Deus. Também está aqui, meu Deus, nosso pastor querido, meu Pai, Oséias, meu Pai, oh, meu Deus, está tendo reconhecimento dos homens, meu Pai, e do Senhor também, meu Pai, que está apto, meu Deus, para conduzir o Teu rebanho nesta terra, meu Pai. Dá sabedoria a ele, Pai, entendimento na Tua palavra, Senhor Deus. Oh, meu Deus, que, Pai, o Teu rebanho, através das mãos dele, meu Pai, venha crescer, meu Pai, nesta terra, meu Pai, venha se multiplicar, Senhor Deus, que as mãos são, Pai, direto do céu agora, meu Deus, sobre os Teus filhos, meu Pai. Oh, Pai, unção essa, Pai, dada por Ti, meu Deus. Oh, Pai, unção de crescimento, meu Pai, unção, meu Deus, de sabedoria, meu Deus, assim como Tu deste, meu Pai, entendimento para, meu Deus, Salomão, Pai, guiar, meu Pai, como Tu deste sabedoria, meu Deus, para Moisés, Pai, guiar o povo, Senhor Deus, que essa mesma unção, meu Pai, venha estar sobre os Teus filhos neste momento, meu Deus. Nós Te agradecemos, meu Pai, e Te pedimos, meu Pai, oh, meu Deus, a Tua bênção, meu Deus, sobre os Teus filhos, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Vamos saudar o Senhor com uma salva de palmas, meu Deus. Amém, né? Glória a Deus. Aleluia. Deus é fiel, né, queridos? Assim como o Diácono Ari já disse, com muita sabedoria, é apenas um reconhecimento humano. Porém, desde que éramos presbítero, o Senhor já tinha a unção do pastorado sobre a nossa vida. Aleluia. Mas isso é um reconhecimento diante dos homens. Amém? Glórias a Deus. Deus nos abençoe. E eu expresso aqui mais uma vez minha gratidão a Deus por ter concedido em minhas mãos essa igreja tão linda para estar aleluia, aleluia, cuidando e arrebanhando.